Bora! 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 B
Espera mesmo, espera mesmo. Eu peguei de novo, vai, cara. Viu, Zé? Entra aí, mano. Entra de novo, vai. Especial, deixa especial. Esquece, esquece. Bora, Nino! Thank you.
acredito. Atenção, pessoal, agora a entrega e o resultado dessa luta aí, categoria meio pesada, hein? Com 10 votos a 9. Vitória de Alisson Teixeira. Obrigado a todos aí, pessoal. Obrigado a todos, operador.